Fala aí, pessoal do canal, quem fala com vocês aqui é o Vitor Cândido, do canal Cândido N7. E com essa bela música ao fundo aí, né, que remete muito à infância aí, da galera que jogou Zelda. Eu joguei Zelda, foi no Game Boy, cara, no Game Boy o basicão, o preto e branco. Eu lembro que era, deixa eu arrumar a câmera aqui, galera. Eu usava quatro pilhas, cara, eu comprei ele usado num camelô, né, de coisas muito velhas. Eu peguei, limpei, dei um trato nele, né. Então, cara, é um jogo que remete muito à minha infância. Miyamoto, né, que é o cara grande da Nintendo, né? Ele é o autor desse jogo e, segundo ele mesmo fala, que desde de criança tinha uma floresta próxima à casa dele e tinha esse desejo, curiosidade, de explorar os locais, né? E ele cria um jogo com essa temática, um jogo simples, leve, divertido. É muito bacana mesmo. Os únicos Zeldas que eu virei foi o do Nintendo 64. Depois eu virei ele no 3DS. Ah, e agora, aquele Zelda, o clássico, o primeiro Zelda, nem lembro o nome dele que fala. E agora esse carinha aqui era o que eu cheguei a jogar. Joguei no Game Boy Color e depois no Game Boy mais antigo, mais velho, né? É muito legal. E interessante que eles trouxeram essa vibe desse sonzinho suave que remete a todas as músicas, né? Daquela época, um jogaço. É jogo para você. Quem gosta, é fã de jogo antigo da Nintendo, vai curtir, cara. Tem que falar com ele para pegar o escudo. Não lembro de todos os detalhes do jogo. Devo ter jogado há 20 anos atrás esse jogo. A versão, né, 2D, né? Nossa, a versão bacana que a Nintendo fez com essa pegada meio fofa. Por assim dizer. É muito legal o sistema de inventário, é legal as armazinhas. Ele vai evoluindo conforme ele vai pegando cada coisa, né? Então isso é muito bacana, isso é muito da hora. Caramba, essa câmera hoje tirou o dia pra ficar em reto torto, hein? Beleza. Acertou. Pronto. Vai. Maluco, não arranje confusão com essas galinhas, senão você tá lascado. Mapa, no menos. Mais. Legal. Não posso cortar isso aqui ainda. Esse telefone eu não lembro não. Aldeia, segura com as informações dele. Tem que achar a biblioteca da aldeia. Pra mim, o problema de jogar com o Nintendo é o controle, cara. É que eu não tô muito habituado com o controle dele. Eu tô descobrindo esse jogo aqui ainda. Esse console ainda. Mas vamos lá. Esse comenta e joga desse jogo é só uma. A primeira meia hora, eu quero ver se consigo fazer gameplay dele, que merece, cara. E é engraçado que no Game Boyzinho, né? Pequenininho, ou no Super Nintendo quando você jogava, era uma animação parecida com essa, sabe? Uma animaçãozinha parecida com essa da abertura do jogo. Muito boa. Só não se bem com. Olha pro telefone. Ah, tá. É com você que eu falo pelo telefone. Entendi já. Vai ter uma hora que esse cachorrinho eu vou controlar ele. Contaram que quando.
Ele agora, vamos ver. Eu sei que vai ter um momento que eu vou derrubar aquele livro lá em cima. O que eu não li foi esse. Acho que não li esse aqui também. Ah, já li já. Vou entender o mapa. Sinal de menos. O telefone pra ligar pro cara. Tinha uma espada na praia, se não me engano. Olha o mapa aqui. Não sei onde é que era. Tinha uma espada. Tinha uma espada por aqui, cara. Como você acha essa espada? A espada tudo fica mais fácil. Achei a espada. Ih. Tinha espada aqui. Lembrava dessa espada? Acho que tu eres o da espada. Nossa, bosta misterioso. Aí fica o bosque misterioso. Tem que lembrar isso. Agora eu vou largar a mão. Interessante que o controle tá muito melhor do que no passado, né? Você faz? Ainda os vasos que a gente quebrava, lembra quais eram? Vê se o mapa mostra onde é o exterior, o litoral. Já foi, eu acho que era pra cima. Se não me engano. Isso aqui só vai se abrir lá pra frente quando eu. Se eu puder, tem um negócio que pega as pedras. Oh. Vou voltar então. Isso aqui vale ouro.
lembro disso aqui no passado, não. Maneiro, ele reduz os ataques. Cai aqui, acontece. Ah, não posso cair, não. É só por um tempo, só. Aqui você cai, sobe e cai ali. Vamos ver. Esse negocinho de eu completar o coração. Talvez completar 4 desses, se não me engano, eu ganho um. Eu ganho um coração novo, se não me engano. Pessoal, se você jogou isso na sua infância, aí deixa nos comentários. Muito legal. Ah, bosque misterioso. E a coruja falou que eu tinha que vir. Muito maneiro. Todos uma parte, meu nariz é bastante sensível. Tem que ser. Ah, ela repõe minha energia. É só quando a energia acaba que eu posso. Interessante esse jogo é que à medida que você vai evoluindo, as ferramentas que você adquire vão te dando. Pô, tem as coisas novas aqui, que esse negócio de força, de resistência. Aquilo ali é só quando esse carinha é chato. Não consigo dar contra ele, não. Opa, aqui tem uma bruxa, eu acho. Esse tô lembrado. É isso aí.
Eu tenho que acender esse fogo pra ela, se não me engano. Vamos ver. Eu vou quase nada disso daqui. Acho que pra cá por hora eu não tenho muito o que fazer, não. Passar pra lá, não dá pra passar pra cá. Já falei com aquela moça. Esse bicho é chato. Ali eu não passo também, eu não posso pular ainda. Pode acertar ele? Deixa eu dar uma olhada. Ah, não, não acerta ele não. Conseguimos voar para o canto do bosque. Opa! Eu acho que eu não fui ainda. De mover pedra que ele vai ganhar mais à frente. Olha, que eu já posso. Forma de fazer isso aqui eu não lembro. Um poder que eu não tenho ainda. Outra hora, em algum momento eu vou fazer isso.
Pode perguntar, porque eu caí no buraco. Porque tem alguns buracos que eles são. Eles te levam pra esses pontos assim. Pera aí. Essa pedra eu posso empurrar. Trouxa. Ah, problema um poder novo. Algo legal, extraordinário. Caiu. Fica no poder novo, extraordinário. Olhar o mapa que tá acontecendo. Ah, tem coisa ali que eu preciso pegar. Deixa eu ver. Acontece alguma coisa quando eu venho pra cá. Praticamente quero subir pra lá, mano. Perder mais energia que ela vai me refazer. Não posso ir pra lá. Achei que seria por cima daqui, mas não tá indo, sabe? Não tem caminho por aqui, não. Ah, teoricamente é com a bruxa que eu vou ter aquele negócio. Ah. É ela que vai me dar o negócio, mas ela não quer me dar. Ah, não quer me dar. Sete dormir. Ah, era isso que eu tinha que dar pra ela. Tem uns povos mágicos. Abre inventário com mais. Se acabar, posso fazer mais com você, né? Depois que acabar agora, eu tenho que usar o poder. Tem que usar. Posso pagar ela com rupias. Posso passar mesmo, nem que eu vou poder de fogo. É.
Por ali o cara me pega, não posso. Gostei desse poder. Aqueles sorteios que tem aqui. A ver se dá bem, a ver se se arrasa. Mesmo que as paradas maneiras aqui, mas tem hora que tu. Isso não, tudo bem. Vai pegar. Ele foi muito rápido pra frente. Não, tem muita treta aqui. Quero saber o que tá rolando aqui. Tem uma parada errada aqui. Quero. Vamos ver, ó. Parou. Olha lá, o negócio vai além, cara. Isso é, já, isso é, isso é muquiranagem. Deixa eu pegar o Yoshi pelo menos. Não sei pra que serve Yoshi nessa missão, não. Tudo bem. Eu quero ver aquele coração. Para. Vai pegar não. Ou vai? Peguei. Consigo pegar aquela pedra lá? Se eu pegar aquela pedra, eu pago tudo que eu gastei aqui agora. Vamos lá. Pagar minha conta. Não. Ah, com esse negócio peguei 50 rupias. Deve ser que eu gastei mais ou menos. É, foi tudo que eu gastei aqui mais ou menos. Assim é uma parte de um coração, beleza. É, aqui no mapa. Mais duas, tem outro coração, a roupa dele é essa. O que serve isso? Nem sei pra que serve a figura do Yoshi. Nem sei pra que serve.
Vou até pegar aquele pozinho, ó. Calma. Nossa, mano. Quem é a mãe de vocês? Aquele senhorzinho. Galinha, vou pular pra cima de mim se eu estou agredindo elas. Não sei pra quem eu tinha que dar o. Essa figura do Yoshi, o garotinho fala. Entendi. Deixa eu ver o que ele ia falar aqui. Bom trabalho, nossa mão, você vai com o dever. Nossa. E onde eu pego o negócio? Ah, isso aí. É a chamã desse pessoal aqui. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado, certo? Eu achei muito massa. Achei muito massa esse jogo, muito bacana. Muito bacana mesmo, assim, vou fazer a gameplay dele pra vocês no canal, pra enriquecer o conteúdo do canal, e espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá aquele joinha que valoriza o nosso trabalho, segue a gente aqui, vai ser um prazer ter você aqui no canal, certo? E, cara, muita nostalgia, muita nostalgia, muita nostalgia mesmo, muita, é assim, sem palavras. Minha infância foi muito jogando isso aqui no Game Boy. Meu pai nunca deixou ter videogame, minha mãe era contra isso, então eu comecei a trabalhar. Foi no estágio, acho que comprei um Game Boyzinho assim, e fui começar a conhecer essas coisas e achei isso muito massa mesmo. Um grande abraço pra vocês aí e tudo de bom, galera.